A Coplacana acolhe, nessa terça-feira, dia 4 de junho, a primeira edição do International Food Tech Forum, evento que conta com parceria da Esalq. Essa é uma boa oportunidade, primeiro, para a gente apresentar as nossas iniciativas nessa área de inovação e empreendedorismo. Então nós temos algumas iniciativas, como a mais recente, que seria o Esalq Inova, onde a gente vai procurar e fazer uma iniciação dos estudantes para mudar a cultura, né, com esse aspecto de inovação. Tem já, desde 2015, o Esalq Tech, que nós temos lá o pesquisador, o Sérgio Barbosa, né, já atuando há algum tempo. Além disso, nós estamos criando um Centro de Inteligência em Agricultura e que vai abrigar, dentre outras iniciativas, o Brasil China Agricultural Innovation Center, com a CAU, que é a China Agricultural University, e a Hainan University. Inclusive, a primeira atividade que nós vamos ter vai ser um hackathon na China, agora em 2019, em dezembro de 2019, e esse inicia com os alunos, 10 alunos da Esalq e mais 50 alunos de outras 5 universidades, Wageningen University, temos University of California, Davis, temos Cornell University, temos China Agricultural University e Hainan University, essas 5. Cada um vai enviar 10, 50, com mais 10 nossos, 60 alunos. E vai haver um desafio que vai durar aí algo em torno de 6 a 8 meses. Iniciando em dezembro, onde todos os cursos serão pagos pelo governo chinês. E no fim, novamente, eles viajam para a China em julho de 2020. Então, um evento como esse também surge a oportunidade de discutir novos projetos, fazer novos redirecionamentos e assim por diante. A Esalq Tech, ela já é bem próxima aqui da Coplacana no seu hub de inovação, que é o Avance. O Avance, ele tem esse propósito de aproximar as startups do Vale do Piracicaba com os seus cooperados, né, da cooperativa e associados. A importância é que temos que pensar o agronegócio como uma cadeia produtiva, né? Desde a geração do conhecimento da universidade até a compra de um alimento no supermercado. E essa questão da tecnologia de alimentos, ela é importantíssima, principalmente pelas mudanças de hábitos alimentares e de segurança alimentar da população de um modo geral. E para a questão de oportunidades é a agregação de valor. Então a tecnologia de alimentos, né, com a criação desse movimento de Food Tech Hub, ela visa criar mais uma oportunidade para a geração de conhecimento, visto que a Esalq, ela tem uma área de conhecimento muito importante, que é a ciência dos alimentos, e também as nossas startups, que representam uma parcela bem significativa hoje dos projetos apoiados da Esalq Tech. Com imagens de Moacir Gibin, edição de Fábio Torrezan, informou Fabiano Pereira para o Esalq Notícias.